Sejam bem-vindas à minha casinha. Hoje o vídeo vai ser de faxina. Vou fazer uma faxina aqui na minha sala, tá precisando, sabe? Aquela faxina de arrastar sofá, né? Tirar o tapete para lavar. Essa faxina aí, bem pesadona. Vou fazer essa faxina na minha sala. Mas antes eu vou começar arrumando aqui o meu quarto. Por aqui tá bem cedinho ainda, as crianças ainda estão dormindo. E eu ainda não arrumei minha cama. Então eu já vou deixar a cama arrumadinha. E aí eu vou descer pra sala pra fazer aquela limpeza pesada por lá, né? Deixar a casinha bem cheirosinha, tudo bem limpinho por aqui. A sala é o lugar que a gente mais gosta de ficar, né? Eu e a minha família. Então sempre tem que dar aquela atenção especial, né? Porque como a gente fica muito lá, acaba sujando mais, né? Mas isso é normal, né? Então já vou começar a trabalhar aqui, fazer minhas coisinhas e espero que esse vídeo sirva de motivação, incentivo para vocês, tá? Então deixa o like aí e se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, tá bom? Então vamos começar essa limpeza. It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't. No, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah. So go ahead, come and pick me up. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone, so here I am at 3 a.m. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m., so here I am, oh. You're crazy, crazy. When morning comes, just chill and keep it cool for us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes, let's act surprised, yeah. You got me looking crazy. Down at the club, but yet you're here in my arms. They're calling us crazy. I know that it's crazy, not logical. Against all odds, I call it love. Já arrumei a cama, tá tudo bem arrumadinho, né? E eu quero mostrar pra vocês a cabeceira que a gente comprou. Olha, a gente não tinha cabeceira, né? Então, eu pesquisei na Shopee. Essa cabeceira aqui, tá? Ela é de suede. E eu comprei na cor caramelo, né? Mas, pra mim, assim, aqui de pertinho, ela é mais pra um beijinho. E ela é só o painel, sabe? Então, ela vem até aqui, ó. Pra baixo não tem mais. É só a cabeceira aqui, só esse painel. E aí ela vem com os parafusos, com bucha, tudinho, pra gente colocar na parede, né? E ela é bem bonita. Deixa eu tirar os travesseiros pra mostrar melhor pra vocês, olha. Ela é bem bonita, eu achei.
esse detalhe dela, né? Acho que é Capitone que fala, né? Ela veio desencaixada, então veio três partes desencaixada. E aí na hora da instalação você encaixa, ó, e nem percebe, né, que veio desencaixada. Parece que é uma peça só, né? Então eu gostei bastante dessa cabeceira. Eu acho que dá outra cara pra cama, né? Pro quarto, assim, ter cabeceira, né? Então eu queria muito uma cabeceira. Eu comprei ela na Shopee. E eu paguei nela, eu acho que foi R$ 120. Eu vou deixar o link de onde eu comprei aqui na descrição do vídeo, tá? Fica com outra cara, né, gente? Fica com outra cara a cama com a cabeceira. Eu queria bastante, já faz tempo que eu tava procurando, pesquisando cabeceira, né? E aí acabei comprando essa na Shopee. Tinha outras cores, né? Mas eu acho que o beijinho, né? Que é esse caramelo que a gente comprou, ele combina bastante com a nossa cortina e também com qualquer roupa de cama que eu colocar, né? Vai ficar bonito, vai combinar. Já lavei o tapete. Eu escolhi lavar o tapete assim na mão, em vez de colocar na máquina, porque eu acho que assim eu consigo lavar melhor. Como a minha máquina ela só aguenta 9 quilos, né? Eu acho que fica muito pesado esse tapete, porque esse tapete é bem grandão, né? Ele é 4x3. Então ela não consegue lavar direito, sabe? E como hoje tá um solzinho, né? Tá um solzinho gostoso. Tá friozinho, mas tá solzinho, sabe? Eu acho que vai conseguir secar o tapete sim, né? Então eu lavei. Como vocês viram aí, a dona tigresa, minha gatinha, tava bem acomodada no tapete, né? Mas aí ela decidiu sair, né? E tá bem ali, ó. Acho que vocês não vão conseguir enxergar ela, mas ela tá bem escondidinha ali no muro. Tá pegando um solzinho, né? Então, aí, lavei aqui o tapete, coloquei em cima de dois varalzinhos de chão que eu tenho, né? E aí, ele tá escorrendo ainda a água. Mesmo eu passando o rodo, ainda tá escorrendo água, né? Então, eu vou deixar ele, eu acho que até a tarde, ele já tá mais seco, sabe? E aí, eu coloco na minha secadora. Aí, pronto. Quando for à noite, eu acho que já vai estar ótimo para colocar lá na sala. E no último enxágue, eu coloquei na água vinagre de álcool, porque o vinagre ele deixa as cerdas do tapete mais macio, sabe? Então, o último enxágue foi com vinagre de álcool para ele ficar mais macio. E agora é esperar ele secar, né? Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water.
Or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. Cause we both know it's gonna hurt. Vocês viram meu ajudante, né, gente? Esse menino é muito fofo, né? Na verdade, os meus filhos são, né? Eles sempre estão querendo ajudar aqui. O Arthur, ele é fascinado pela secadora, sabe? Em colocar a roupa lá, ligar. E ele sabe fazer, né? Então, eu deixo ele fazer do jeitinho dele. Aí, ele já colocou a roupa na secadora e já foi lá, voltou a assistir o desenho dele. Então, agora, eu vou limpar lá a sala, né? No sofá, eu vou limpar com um pouquinho de água, álcool e amaciante, né? Vai ser uma limpeza mais assim de dia a dia, sabe? Porque ele não tá tão sujo, eu sempre tô limpando ele, né? Então eu vou limpar desse jeito hoje. O que eu mais tô interessada em limpar mesmo é embaixo do sofá, sabe? Entre o sofá e embaixo, porque a gente come sempre lá no sofá. E vira e mexe tá caindo, né? Uns farelinhos de alguma coisa, né? Então sempre tem que estar limpando pra não vir bicho, né? Enquanto o tapete tá secando, eu já vou ir arrumando a sala, limpando ela, deixar ela bem limpinha. Destiny.
Acabei a faxina aqui na sala e olha como tá tudo limpinho e organizado. Aqui eu coloquei o tapetinho, né, na porta de entrada, limpei a porta com óleo de peroba, fica super brilhosa, trata a madeira, deixa bem cheiroso também, né? E limpei aqui atrás do sofá, né? Arrastei o sofá, limpei o chão aí embaixo, porque tava com bastante farelinho, tinha a casca de bombom que as crianças comeram e acabou derrubando entre o sofá, né? Então eu desmontei o sofá todo para limpar entre cada módulo, limpei embaixo, né? Deixei bem limpinho. E essa limpeza tem sempre que tá fazendo, né? Pelo menos uma vez no mês eu sempre faço essa faxina, né? Porque não tem jeito, sempre acumula sujeira embaixo do sofá. Aí passei no sofá aqui também uma aguinha com álcool e amaciante, né? E um paninho limpo. Limpei todo o sofá e arrumei as almofadas, coloquei ali uma peseira, né? E o chão, eu lavei o chão com detergente desinfetante, aquele da Cif, tem cheirinho de lavanda. É muito cheiroso aquele desinfetante da Cif. E aí eu lavei o chão todinho, então tá tudo bem limpinho. E aí o tapete que eu lavei não secou ainda, né? Mas como eu não consigo ficar sem tapete aqui na sala, gente. Eu não consigo. Aí enquanto tá secando, eu coloquei esse aqui provisório, né? Que é um tapete bem bonito que eu mandei fazer. Eu mandei fazer esse tapete pro quarto das crianças, né? Mas aí eu coloquei aqui só pra não ficar sem tapete, né? E como também tá um pouquinho mais friozinho hoje aqui na minha cidade, então eu não quero deixar a sala assim sem tapete. Eu acho que com tapete fica mais aconchegante o ambiente, né? Então eu coloquei esse tapete provisório aqui, né? Eu também limpei aqui o meu abajur, né? Eu limpei ele antes de colocar aqui. Limpei a poltrona também, né? Mesma misturinha que eu usei pra limpar o sofá, eu usei pra limpar a poltrona. E aí aqui eu também tirei pó das minhas mesinhas aqui, do meu rack, né? Tá passando o Sonic aqui, o nenê tava assistindo enquanto eu limpava. Agora ele tá lá na cozinha. Limpei também a escada, né? Passei um paninho aqui na escada, né? E eu deixei aqui pra mostrar pra vocês o aromatizador que eu usei aqui na minha sala, tá? É dessa marca aqui, ó. Essa marca aqui, 3 barras, tá?
o cheirinho de bambu. Eu comprei ele lá no Açaí, eu encontrei essa marca no Açaí. E tem um cheirinho bem gostoso, viu? Eu coloco aqui nesse borrifador, né, nesse vidrinho de borrifador aqui, pra ficar mais fácil pra aplicar, né? Mas é esse cheirinho aqui, tá? Cheirinho bambu, 3 barras. Ele é bem gostoso, dura bastante, fixa bastante assim na casa, né? Deixa aquele cheirinho de limpeza no ar, sabe? Eu acho que ele tem cheirinho de shampoo, sabe? Pra mim, esse aromatizador tem cheirinho de shampoo. Então, foi esse que eu passei, né? Passei aqui nas plantinhas. São plantinhas artificiais, né? Então, quando eu passo o aromatizador, ajuda a fixar mais, sabe? E aí, eu passo também sempre aqui nas almofadas. Eu passo na peseira também. E passo no abajur. Fica um cheirinho bem gostoso, ajuda a fixar. Então, fica aquele cheirinho delicioso no ar aí por bastante tempo. A sala ficou tão aconchegante depois dessa limpeza. Gente, limpar o chão, jogando água, esfregando, dá mais trabalho do que passar um pano, do que passar só o mop, né? Mas a limpeza é diferente, né? Você pisa assim no chão e você sente como ele tá limpinho, né? Fora que fica tudo mais fresquinho, né? Gente, eu amo limpar a casa assim, jogando água mesmo no chão, porque eu acho que a limpeza fica melhor. Então, eu faço geralmente essa limpeza assim mais pesada de jogar água no chão, esfregar com a vassoura, pelo menos uma vez no mês, né? Mas vale a pena, porque fica muito limpinho, né? E ajuda bastante na limpeza do dia a dia, né? Porque o chão fica mais fácil pra limpar só com mop spray, ó, fica tranquilo, né? Então, tá tudo cheirosinho por aqui, tudo bem limpinho. E eu já tô super atrasada pra fazer o almoço. Gente do céu, vou ter que correr aqui, porque o meu filho, o Vitor, vai pra escola daqui a pouquinho. Então, eu já vou correr fazer o almoço, vou encerrar esse vídeo com vocês por aqui. Muito obrigada por vocês terem ficado comigo até agora. E até o próximo vídeo.